Tô tendo que jogar aqui assim, ó. Ih, nadar o quarto. O quinto. 5/0. Vamos em busca. Vamos em busca. Opa, opa, opa. Recarrega, recarrega. Recarrega. Sexto. Ué, mataram esse cara da direita? What? É free esse game? É sim, Vieira. É só você baixar, velho. Na Steam. É de graça pra fazer download na Steam. Entra na Steam, abre lá e procura Black Squad. Um jogo de graça. Oh, amigo, aí, né? Eita. Eita. Eu gosto muito do sistema de áudio desse jogo, velho. É muito da hora, mano, o barulho quando você dá HS. Ser liberadas daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho. Recoil. Meu vídeo dessa semana teve uma jogada sua brilhando lá, velho. Aí agora. Matando meu pulo, mano. Clipa alguém, por favor. Eu vou te mandar. Meu Deus, que bala! Aí na pra esquerda. A caixa pra esquerda aí, ó. Cuidado onde tá seu quarto. É, meu amigo. Já tá na agulha, né? Não. Não. Parando geral aí. Meu amigo. Vai pra janelinha. Meu Deus do céu, que round do Tichinha, meu amigo, confia e confiamos. Fia, meu tempo é no limite. Velho, véi, que é isso, assim no meu pad. É. Ah, maluco. Ai. Juvenil. É isso, tá ruim. Meu Deus. Eita, acertou. Eita, errou. Aí, acertou de novo. Imortal? É o MacGyver! É uma vaguinha! Meu Deus! Só isso? O que eu vou fazer? Falou! Valeu! Ai, o cara na minha frente! Que susto! Ah, mano, o que o cara tá fazendo ali? Matar ele tá morto. Daqui outra vez. Vai, parece aí. Que? Passou um pulando e o outro entrou pra me pegar. Na mirinha. Safadinho, mano. Ó, Bubu. 28 segundos, o Bubu vai ter que correr.
Tá indo round, tá indo bem mesmo. O Bobo vai de cara, vai entrar. Um X4, já achou o primeiro. Acerta o HS, meio travado a sua mira. Tem a C4, o Bubu. Ainda tem uma smoke e uma HE. Achou outro canto. Tá tomando um tiro do lado, não sabe de onde vem. Joga uma HE, o Bubu. 12 segundos, precisa clicar no defuso. Ele prefere recarregar e de lado morre o Bubu. Ê, Bubu, o que você foi fazer aí, meu filho? Tô achando também que virou bagunça, né? Cola aí, C4. Aí foi o Neige, famoso mata tudo.